Mangaia, me ceda suas energias. Eu capto pela sola dos pés as energias do centro da Terra. Eu capto essas energias laranjas que vêm do centro da Terra até a sola dos meus pés. Sobem pelas minhas pernas, preenchendo meu corpo todo, meu duplo etérico, de poderosas energias alaranjadas, de vitalidade, de força, de poder. Poder humano divino, poder transcendente. Mãe Gaia, me empreste, me ceda, me conceda suas energias. A teu filho, a teu fruto, ao mesmo tempo, eu peço a todos os céus, a todo sutil, as energias azuis que vêm do mais alto, uma vibração mais elevada, que descem pelo alto da minha cabeça, preenchendo todo o meu corpo, todo o holossoma, e também vão me recarregando, me revitalizando. E esse azul no meu holossoma se mistura com o alaranjado dentro do meu corpo, dentro dos meus nádias, dentro dos meus chakras, dentro do meu duplo etérico, dentro do meu corpo astral ou psicossoma. E esse azul alaranjado misturado vai se expandindo por toda a minha aura. Eu mentalizo e mantenho. Mentalizo, reforço, fortaleço e mantenho. E vou expandindo para a minha aura. E expandindo a minha aura para o ambiente. E continuo a captar do centro da Terra essa força vital, essa energia densa, densa mais positiva, densa mais pura, densa e poderosa. Essa energia que me fortalece, me recarrega, me nutre serenamente. Enquanto eu respiro longo e profundamente, enquanto eu relaxo, enquanto eu ouço essa música gostosa de fundo, enquanto eu sinto a presença e o apoio dos meus amigos espirituais, enquanto eu sinto a leveza do amor do meu próprio coração, que é um amor que é meu mesmo, que eu conquistei em muitas vidas, nesta vida eu continuo a desenvolver, a investir nesse amor. Eu também tenho amor, eu também sou amor, eu também me amo, eu também me elevo, eu também me perdoo, eu também sinto
essa autoestima justa, digna, que eu mereço. Eu me amo, eu me amo. Sem egoísmo, sem egocentrismo, sem distorção, sem essa vaidade deformada. Apenas me amo, me aprecio, muito mais que da forma humana, mas da forma mais divina, de uma forma irmã, cooperativa, co-irmã, sem ser melhor ou pior que ninguém. E percebendo isso, eu fico mais susceptível a captar e a sentir essas energias laranjas do centro da Terra, que sobem pela sola dos meus pés, pelas plantas dos pés, pelos chakras das plantas dos pés. Essa energia vem me recarregando, me nutrindo. Isso não acontece de uma vez em um segundo. Então eu tenho que manter isso por minutos e minutos. Fazer um exercício mais longo. Eu relaxo o corpo, relaxo as energias, mas foco a minha atenção. Uso a imaginação também, mas uso minha concentração suave. E visualizo o centro da Terra, essas energias laranjas subindo, passando pela crosta da Terra, energia que vem do magma, que vem subindo e me nutrindo de laranja, de laranja. Eu sei que imaginar essa cor é apenas um artifício, mas eu aceito o artifício como ser inteligente, lúcido que sou. A imaginação também ajuda nas práticas bioenergéticas. E às vezes as ferramentas se misturam e eu uso essas ferramentas sem medo, sem preconceito. Uso tudo que eu posso a meu favor. Uso a concentração, a imaginação, relaxamento, o foco, a força de vontade. E ao mesmo tempo que eu capto, eu ingiro e eu digiro energeticamente essas energias laranjas que entram no meu holossono e que eu vou processando em todo o meu ser. Eu também capto as energias azuis e violetas, prateadas e douradas que vêm do mais alto. Esse alto não é de cima, necessariamente de cima. Esse alto está entre aspas, porque vem do vibracionalmente mais alto. E não é do alto em matéria de altura, mas é do alto vibracionalmente falando. Então vem de todos os lados, de todas as multidimensões. É do alto mais elevado, é do alto mais sutil, é do alto vibracional, é do alto mais evoluído. Então esse azul que vem do alto, esse violeta que vem do alto, que me preenche, que me permeia, que me percola, vem do alto de todos os lados, todas as direções e sentidos. E esse azul e violeta se mistura com o laranjado que eu continuo captando e absorvendo e processando ao mesmo tempo, sem me confundir na lucidez de meus pensamentos, bem dirigidos e controlados, muito serenos e confortáveis. E eu me recarrego. Eu estava cansado, agora já estou me sentindo mais relaxado, mais com o corpo, com as energias mais confortáveis.
enquanto eu ouço essa agradável música de fundo. Ó, para me ajudar a relaxar. Eu penso ao mesmo tempo nos meus amigos espirituais. Sinto seu apoio. Peço seu apoio. Preciso do seu apoio. Eu preciso das suas inspirações na minha vida, no meu trabalho espiritual, no meu Dharma. Eu envio essas energias também, esse pequenino trabalho aqui agora, no meu lar, no meu escritório, para as pessoas que estão na minha sintonia, que são mais próximas a mim. Essas energias se misturem e brilhem no meu corpo físico, nutrindo e limpando cada célula física, hemácia, leucócito, célula nervosa, cada órgão, pele, tecido, músculo do meu corpo vai sendo nutrido e limpo, nutrido e limpo. Cada célula nervosa do meu sistema nervoso central, do sistema nervoso periférico, de toda a coluna vertebral, de toda a medula óssea, do tronco cerebral, do hipotálamo, do córtex, dos neocórtex, de todo o meu cérebro, todas as minhas 7 glândulas, elas brilham em azul, sendo limpas, ficando cada vez mais sadias. Elas vibram com essa energia sutil, essa energia violeta e azul. Meu duplo etérico vibra e faz vibrar também todos os meus nadis, os chakras, os microchakras. Meus chakras começam a zunir, a expandir, a ficarem mais claros e estuantes, a girar em alta rotação, limpando todo o meu sistema energético. Eu vou processando essas energias, dinamizando a minha saúde holossomática, vibracional. E essas energias se expandem para todo o meu ambiente, limpam o meu holossoma, limpam quaisquer formas, pensamentos densas, quaisquer larvas astrais, porventura existam, vibriões psíquicos, se expandem para limpar todo o meu lar, todo o meu ambiente, meu carro estacionado na garagem lá fora, meu quintal, minhas plantinhas. Eu renovo os votos de todo meu compromisso espiritual. Mesmo que eu sinta vergonha dos meus defeitos, das minhas falhas conscienciais, tão feias, tão profundas, eu as confesso para mim mesmo, eu as assumo, mas eu me perdoo. Trabalhando a minha autoestima, eu me perdoo, eu as assumo, eu as abraço.
todas as falhas dos meus colegas, dos meus amigos, dos meus companheiros, assim como perdoo as minhas. Esse processo de identificação negativa, de apontamentos, de críticas, de apontamentos e julgamentos, eu perdoo a mim e a outrem nas identificações negativas do ego, da sombra. Eu limpo a mim, limpando também todos esses canais de identificações, todos esses fios invisíveis de mágoas, de rancores, dessas mesquinharias tão porcas, tão mesquinhas, tão pobres. Eu me recarrego e eu me limpo, eu me recarrego e eu me perdoo. Eu sinto essas energias pulsando, vibrando aqui no meu corpo, se expandindo. Uma sensação muito gostosa, muito agradável, muito sutil, mas muito potente também, muito forte. E eu vejo que uma das coisas mais importantes da vida de cada um, do Dharma de cada um, não é nem o conhecimento em si, é o aprender. É estar suscetível a aprender. A coisa mais poderosa que a gente tem é aprender a aprender, para poder estar aprendendo, para poder aprender a cada momento, em cada circunstância positiva ou dolorida da vida. Na verdade, tudo é positivo, né? Até o dolorido é positivo. Eu sinto a energia da vida, energia do verde, das plantas, energia das flores, das sementes, energia da seiva nos vegetais, de sua beleza. Sinto a natureza, sinto os rios, as cascatas, sinto as cachoeiras, sinto os bosques. Sinto a energia exultante das lavas ardentes dos vulcões que vem do centro da Terra, vermelho, alaranjado. Eu sinto o céu brilhante, repleto de prana, exultante da luz do sol. Eu sinto a música das esferas. Eu sinto a atmosfera vibracional dos seres elevados, das egrégoras que iluminam a todos os homens, a todos os seres, a todos os reinos, a todas as camadas espirituais, a todos os umbrais. Eu ouço em meu coração todos os mantras, todas as rezas e preces dos homens que não precisam estar necessariamente de joelhos, mas apenas com a alma curvada, na humildade espiritual de quem deseja aprender e doar o seu melhor. Eu sinto a alma dos homens. Eu sinto sua dor, suas lágrimas, seus sofrimentos.
mas também sinto a serenidade dos seres elevados. E vem nutrir nossa respiração, nosso ritmo, nossa pulsação. E vem nutrir nossa vida, que vem consolar nossas dores e orientar nossas ações, orientar o nosso livre-arbítrio, que continua sendo sempre nosso e de nossa responsabilidade. Sem querer receber facilidades ou milagres e curas compradas, ou trocas ou permutas promíscuas, trocas prostituídas e preguiçosas. Os milagreiros que vendem seus despachos, suas magias negras, e dos milagreiros New Ages que vendem suas curas fáceis, enganando as pessoas, que esse amor sutil que ama sem nome e que nos visita e nos permeia 24 horas por dia, em quaisquer lugares, mesmo que nós estejamos desesperados e negativos, aquele amor sutil está ali nos permeando, só esperando nós iniciarmos uma abertura para nos conectarmos com Ele e percebemos-nos e sentimos-nos dentro de nós mesmos. Esse amor que eu te peço para você relaxar, confiar, se perdoar e sentir na simplicidade do seu ser. Sem precisar de nenhum mantra, nenhuma oração, nenhum ritual ou magia, apenas confiando no divino em si, apenas se perdoando, emudecendo suas culpas por alguns momentos, se permitindo grandes mestres visitam os simples, mais puros. Os grandes mestres não visitam as grandes obras, mas as pequenas e grandiosas obras do coração, daqueles que se doam, um pouquinho que seja, que se doam de forma genuína à humanidade, aqueles que se doam a seus semelhantes, aqueles que desejam apenas cooperar com honestidade, com sinceridade profunda, mesmo no anonimato, mesmo sendo excluídos e rejeitados, mesmo recebendo a blasfêmia daqueles que os desprezam por inveja, o amor dispensa a medida do ego dos homens, que a medida do amor é outra, e ela não tem escalas, ela é imensurável. Ela
ela desafia nossas percepções e medidas racionais. Porque ela é o todo que está em tudo. É o amor que ama sem nome. É o absoluto imperecível. É a verdade que basta a si mesma, que não precisa de nós, mas que nos ama e nos acolhe. Sinta esse amor que permeia essa prática, através de nós aqui presentes, várias consciências extrafísicas, e eu, como esse pequenino médium, capte essa sintonia. Traga para dentro do seu coração, relaxe, respire, expanda isso para todo o seu ambiente, não importa onde você está. Esse é o amor que cura nossas almas. Baseado na nossa vontade, dirigida e na nossa intenção focada de fazermos o nosso trabalho íntimo, nossa reciclagem intraconsciencial, nossa reforma interior, passo a passo, gota a gota, grão a grão. Com muita humildade, paciência, auto-perdão e autoestima elevada. Eu desejo o melhor para mim e o melhor para você. Eu desejo o melhor para nós. Eu desejo o melhor para todos. Que possamos cooperar mais uns com os outros, sorrir mais, julgar menos. Buscar mais as identificações positivas do que as negativas. Para podermos aprender melhor e mais uns com os outros. Eu tenho muito a aprender com você. Mas se você quiser, eu também posso ensinar. Que o trabalho útil e digno esteja conosco, que a paz e o trabalho digno, focado, contínuo esteja conosco, e que essas energias permaneçam conosco, ou por todo dia, se for o caso, ou por toda noite, também, se for o caso. E a nossa fortaleza, os nossos pilares existenciais, sejam o que está dentro, não o que está fora. Pois assim estaremos preparados para todas as situações, até para a morte. Música